medo, Gabriel. Dá um medo, Zé. Tá? É porque eu dei só uma carguinha nele antes de vir. Dá um medo porque como a curva aqui é uma vai e outra vem, e quando eu faço curva mais ou menos, eu vou lá no CEASA. O CEASA é a mão aberta, né? Então, e é só ir, aí eu vou. Vai dar uma impressão estranha, vai lá. Dá a mochila. Aí o Gabriel agora professor Gabriel Padilha ensinando como fazer curva. Cuidado, hein, Gabriel. Tem. É isso aí. Até o próximo vídeo.